meninos e meninas, tudo bem com vocês? Eduardo Piorini aqui falando. Vitor Lamberti, bem-vindo a mais um Repetaculê. Isso aí, Repetaculê mais uma vez para vocês aí e vamos seguir para a receita de hoje. Para fazer essa receita, a gente vai usar bolacha maisena, manteiga ou margarina, achocolatado, leite condensado e rum. Esse brigadeiro que a gente vai fazer para a palha italiana, a gente vai fazer no micro-ondas, que é mais rapidinho e a gente tá sem gás. Estamos sem gás. Cara, a vida é assim mesmo, vai acontecer isso contigo, vai dar vontade de comer um bagulho da hora e faz micro-ondas, velho, vai dar certo do mesmo jeito. Nessas horas, viva a eletricidade. Beleza, a gente pôs de 30 em 30 segundos até dar a consistência de brigadeiro. E você vai fazer na sua casa, isso, o tempo depende do seu micro-ondas. Então a gente vai misturar agora o brigadeiro com a bolacha de maisena. A consistência dele é quando ele estiver ou bem pastoso, ou quando você passar a colher de pau no fundo e ver que ela está ficando separadinha. Aí já está no ponto certo. Depois de pronto, você vai passar para a forminha que a gente mostrou agora para vocês, coloca no freezer, melhor no freezer, por mais ou menos 10, 15 minutos, vai variar, depende da potência do seu freezer também, para ela poder ficar firme, não duro, tem que ficar firminho para você poder modelar. E o resto que sobrar, passa o dedo, passa na goela, daqui a pouquinho estamos de volta. Então galera, depois que vocês deixarem na geladeira até firmar, a gente vai tirar com a faca ou com a colher e vai formar essas bolinhas ou esses quadradinhos, depende da forma como você cortar. Depois, para finalizar, é só peneirar um pouco de açúcar de confeiteiro por cima, que é aquele mais fininho, você acha de boa no supermercado e é bem baratinho. E é só salpicar ele por cima até ficar essa belezura. Meu, olha só isso, dá uma olhada como é que ficou. Mano do céu! É isso aí, minha gente. Muito obrigado por assistir, espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de curtir a nossa página no Facebook. Se inscrevam no nosso canal, é muito legal. Gila! Se inscreva no nosso canal, tá aqui embaixo. Todos os ingredientes também estão aqui embaixo. Vocês se inscrevendo e compartilhando os vídeos ajuda o nosso trabalho, porque lembre-se, nós fazemos isso por vocês. Obrigadão, fiquem com Deus e um próspero ano novo para todos. Boas festas! Falou, galera! Falou! Vamos, galera! Olha, Gostoso, né? pior é. Parece que chama. Costume, né? Já tá filmando. Ah, já tá filmado? Difícil, Já cara. foi os dois aqui já. Eu preciso pegar alguma coisa. A gente vai jogar o nosso raio gourmetizador. Para fazer essa receita, a gente vai ter que usar um pacote para fazer. Nossa, tá difícil, hein? Passa. Cadê? Não sei.